Questão. Quando você mija, faz mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. E quando você evacua, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. E quando você bate uma punheta, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois. Nem antes nem depois. E quando você introduz o dedo, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois. Nem antes nem depois. E quando você aperta o gatilho, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois. Nem antes nem depois. E quando você mata sua mãe, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. E quando você estupra sua filha, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. Você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. E quando você evacua, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. E quando você bate uma punheta, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. E quando você introduz o dedo, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois, ou nem antes nem depois. E quando você aperta o gatilho, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois. Ou nem antes nem depois. E quando você mata sua mãe, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois. Ou nem antes nem depois. E quando você estupra sua filha, você lava as mãos, antes ou depois, antes e depois.